Bancada Partido Democrático lamenta Primeiro Ministro Portugal António Costa halo visita cortesia ia segundo órgão Parlamento Nacional Hanesan ba Mercado tamba mai observadit nola iha liafuan ruma hono membro Parlamento Nacional Sira. Chefe bancada PD, deputado António da Conceição Calohan, hatou lamentação ne, ba jornalista Sira ia Parlamento quarta ne. Nyedihan Parlamento simo visita José Primeiro-Ministro Portugal, visita cortesia, hode usa oportunidade ne atau hasor malu hode deputado Sira, hanesang deputado bancada governo, aprecia visita cortesia ne. Nyedihan tambah Parlamento ne organ legislativo ne be importante iha nasau Timor-Leste, hanesan mahon ida ba povo, signifika ema ne be representa ne povo, precisa mosi ha dialogo interna ruma atau fohanoin bemalu. Fatih Hanesan, Presidente Parlamento Nacional Maria Fernanda Laidehan, Primeiro-Ministro Portugal, maiha Parlamento, né, Hanesan visita cortesia. Nia mos informa, Primeiro-Ministro Coliona iha Palácio Nobre, continua amizade entre povo rua Timor-Leste ho Portugal, ba futuro. Alia iha Palácio Nobre, mai be, ita sei problemas ba lulina, ho país e xamerde, ne be, ita ba modita sei apply ba visa. Tudo a nossa mobilidade, mas bem, Sira Portugal e a atenção importante também está. Sira Maximo é uma barra de mais os países africanos, não gosto de Timor-Leste. Também a Sira tem governo, o governo tem de qualquer dia para lá dele passar pela Ancaba, pela Angurania Portugal. Também me está preocupado. Domingues Soares, Guilhermina Franco, STL News. Que tal, Luhan? Like, comment, subscribe. Inomosh belefai tutang.